Posição não, mano. Ei, Jéssica, morreu não, hein? Bora, Pinhão! Não tô falando do pessoal não, Jéssica. Hã? Me espera mesmo, mano. Agora vem um cara, agora vem. Dá a queda pra ti. É o papai! É o papai!
encoste não, tá? Fica aqui com a mão. Só vai pegando. Vai atirando. Vai. Deu, rendeu. Matou. Quem aí? Chorou. Isso, um contra um. Chorou. Chorou. Olha só um. Atira! Tem dois, Felipe, tem dois! Atira! Calma! Ei, pode dizer dois! Ele tá Não acredito! Solta a turma! Bora, Bia! Só você e a sorte, Felipe! Você é a sorte, hein? Você é a sorte! Derruba ele, ela vai detonar ele. É a cara, é o Rambo, vai levar todo mundo. Ele matou todo mundo. Acabou a barra. E agora você tem que ir. Tipo, se acabar logo. Se acabar, joga a granada. Dá pra ele vir por aqui. Tá sem bala ele não. Bora, Bia! Tá sem bala, mano. Ei, então o meu pai chegou. Bora, Felipe, meu pai chegou. Que tá sempre com você. Chegou não. Ei, continua não, prego. Morto não fala, prego. Bicho. Valeu, bichãozão. Paquetão. Valeu, pacotão. Mas tá certo. Aí, pacotão. Não vai estourar. Não vai estourar. Quer jogar no meu lugar, mano? Bora, mano! Hoje, bora, bora! Ô, jogo de crente! Não é um homem, é um rato! Ô, jogo de crente! Não é um homem, é um rato! Bora, covarde! É uma mulher, mano! Aí, Bia, te desmerecendo, Bia, te desmerecendo. É uma mulher. Bia. Joga uma granada logo. Eu ia pra cima. Calo na boca é afta, mano. Se tivesse passado bem, mas pode, hein? Eu escalava. Você pega ladrão também? Tem, não. Vai logo, tem uma casa, tem uma casinha pra cá. Ah, é. Sai correndo! Dudi faz manhã no café. Meia hora depois. Descarregar meu celular esse jeito. A bateria tá descarregando aqui do celular do cara, Felipe. Tem que gravar os outros, mano, também. O cara é egoísta, mano. 5 minutos só nele. Chico, pá. Vai dar, não. Cuidado! Ei, Adriano, é teu pisante ali. É teu pisante. Ora, pô. Tá só de H, ele tá sem bala. Tá, ele tá sem bala, né, Tim? Toma! Adia. Perdeu pra menino, Felipe!